Me ajude, seja meus olhos. O que você vê, velha amiga? Vão atacar se me virem. Corvos. Me mostra o que tem adiante. Como vamos cativá-la quando ela estiver sob nossos cuidados? Vamos dizer o que queremos ou fazer rodeios? Pelo que sei, Fouque não se foi. Eivor chegou. Ah, bem na hora. A mística Fulk está perto daqui. Presa no monastério de Santo Albano, virando a esquina. Nossa hora chegou, Eivor. Tudo vai mudar depois disso. Eu poderia até me alegrar por você se soubesse quem é essa mulher e por que precisamos dela. Já expliquei o suficiente. Agora é hora de agir. Não explicou nada. Só me pediu para confiar cegamente na sua palavra.
Eu quero falar com ela. Eu, seu Yao. Só este motivo já basta. Por quê? Para ela lançar um feitiço e transformar Ido em uma enguia? Fulk não é o único ganho que buscamos aqui, Eivor. A abadia estará cheia de tesouros, mais do que podemos contar. Eu já saqueei a abadia de Santo Albano e limpei seus tesouros da nave e a cripta. Não vi nenhum prisioneiro. Ela está lá. Tenho certeza. E ela é o tesouro mais valioso de todos. Eivor, houve um tempo em que você me seguiria sem questionar, porque tínhamos confiança mútua. Porque você sabia que eu jamais seria insensato, nem arriscaria nossas vidas antes de saber o preço. Alguma coisa te impede de me abraçar agora como fazia antes? Abraçar seu irmão, sua família? Sigurd, você sabe que eu jamais trairia sua confiança em mim. Vou lutar a seu lado, mas essa caçada precisa ter um limite. Gidrick conta conosco. Eu sei disso. E logo cumpriremos o prometido. Venha. Tem certeza que não viu nada quando saqueou o Santo Albano? Nenhuma cripta ou prisioneiro? Nada de que eu me recorde. O que sabemos sobre essa mulher? Muito. Ela parece ser um tipo de aventura. Muito. Ela parece ser um tipo de... Ela parece ser um tipo de... Você está vendo, Sunny? Melhor usar capuz aqui. Jesus amado, pela sabedoria para perfurar a nuvem de Sofia e enxergar além das mentiras de Yaldanal e conhecer o primeiro mistério, que é o último mistério, que é o 24º mistério. Quem ousa adentrar este santuário? Esta caverna rochosa fede a mijo e lágrimas salgadas. Como se atrevem? Viemos atrás dela, de Fulk. Ela não precisa mais perturbar vocês. A herege maluca? Ah, o divino autogerado enviou um anjo para me salvar. Abra a porta. Ela deve ser punida pelas heresias. Punida não por daneses e maometanos, mas por cristãos. Frade, temos as mãos sujas do sangue de seus guardiões. Seu Deus tem tanta fome de mártires que você se dispõe a morrer também? É uma boa observação. Deixe-me conversar com Deus. O senhor me impele a acolher os estranhos. Aqui. Tome esta chave.
e parta com seu amigo esquisito. Glória a ti, Senhor do Tesouro da Luz, por esta chance de salvação. Foram os anjos de Saklas que enviaram vocês? Ou o divino autogerado? Isso eu não sei dizer. Você é a mulher chamada Fulke? Sou Fulke neste reino. Aquela que busca humildemente a verdadeira natureza do autogerado. E você coleciona artefatos? Instrumentos dos filhos de Saklas, o tolo. Sim, coleciono. Tenho diversas curiosidades. Você tem um objeto, que é uma pedra polida com entalhes insólitos? Ah, você é curioso. O capuz e as vestes escondem a pele parda. E essa espada diabólica? Por que estamos parados aqui? Os soldados virão. Há estábulos fora do monastério onde poderemos conversar em paz. Mostre o caminho. Venham. Por quanto tempo ficou presa? Semanas, talvez um mês. Suas supostas heresias? Heresias, é. Tive a bênção de descobrir muitos objetos profanos ao longo da vida. Objetos que comprovam as obras do Demiurgo, o falso deus venerado por esses imbecis que trajam hábitos. Encontrei relíquias e entalhes por toda a Germânia e a França. Aqui na Inglaterra também. Lady Edwin diz que são blasfemas, mas ela tem a mente confusa. O valor real desses objetos é imenso. Podemos ver esses objetos? Se quiser saber a verdade, mas... Chega desses mistérios, Sigurd! Fulke é curadora de objetos de grande valor. Um deles pode revelar minha verdadeira natureza. Como assim? Você disse que era pela vitória. Para derrotar Edwin. Para mim é uma vitória saber que descendo dos deuses antigos. Isso me daria domínio sobre esta terra. Descendente dos deuses? Meu irmão, pelo olho de Odin, que conversa é essa? Fulke, soubemos que você possui uma pedra profana com entalhes estranhos no formato de uma árvore. É verdade? É um monólito que chamo de Pedra Sagra, pois foi trazida para cá pelo danês Ragnar Lothbrok. Você está com ela? É o mais valioso de todos os meus objetos sagrados. Você vai trocar essa pedra por uma aliança? Ou mais guerreiros? Por acaso ela serve para outra coisa que não seja te envaidecer? Acho melhor deixar vocês três sozinhos para resolverem suas diferenças. Nós estamos unidos. Só queremos ver a pedra e ler as runas inscritas nela. Ninguém é capaz de ler as runas. É uma língua desconhecida, provavelmente morta há tempos. Não há perigo em nos deixar olhar. Perigo nenhum. Glória a ti, ó autogerado, por enviar a mim esses três para me livrar da minha punição. Nenhum deus sussurrante me trouxe aqui, Fulke. Vim por mim mesma. Você veio porque eu te chamei, Eivor. Eles falaram através de mim. Irmão, você faz minha cabeça girar. E meu fascínio por você aumenta a cada instante. A Pedra Sagra está escondida aos cuidados do meu acólito. Estão preparados para vê-la? É melhor vermos essa pedra logo de uma vez. Vamos. Abra sua mente para ver a pedra, Eivor. Você pode achá-la mais interessante do que imagina. O que é que te encanta tanto nessa pedra, Fulke? A Pedra Sagra vem de uma raça antiga, uma geração de deuses menores, assim como todos os artefatos que coleciono para mim. Na sua cela, você rezou para Jesus Cristo. Sua igreja não é a igreja de Roma, como a dos saxões? Os saxões acreditam no Cristo Redentor. Eu conheço seu verdadeiro propósito. É o Cristo Educador.
Guardião de conhecimentos secretos. É por isso que Idwin te abomina? Por pregar essa ideia? Sim. Cristãos como ela e Alfred acreditam que Cristo veio à Terra para perdoar os nossos pecados. A Igreja Romana foi iludida pelas mentiras de Sacras ou Yaldabaal, o demiurgo de muitos nomes. É um deus menor. Sarklas e os seus eram sábios naquela época, mas se perderam do deus verdadeiro, o Alto Gerado, senhor do tesouro da luz. É por isso que Idwin me puniu e aprisionou. O que ela chama de heresia é, na verdade, a natureza real do universo. Que saga estranha a sua, Fulke. E ainda não cheguei ao fim. Atenção, nós estamos sendo vigiados. Tomem cuidado. Os aldeões não estão contentes com a nossa presença. São os olhos e ouvidos de Idwin. Uma ruína do passado romano da Inglaterra. Meu acólito a encontrou abandonada. Ele se refugiou aqui depois de ser expulso pelo bispo por ensinar as mesmas verdades que causaram minha prisão. Ele era padre? Era e ainda é. Os bispos ingleses são covardes e iludidos demais para entender a sabedoria secreta que ele detém. Ele, seu acólito Paul? Meu caríssimo amigo. Que você viva junto do Deus verdadeiro, no tesouro da luz. Seu amigo pagou o preço pela lealdade. Imagino que estivesse protegendo a pedra. Foram os homens de Idwin. Mataram o irmão Paul e levaram minha pedra. Você, sempre questionando, duvidando dos meus desejos. Você nos retardou e eu perdi a chance. Paciência, irmão. Vamos encontrar a pedra onde quer que esteja. Certo ou errado, você terá sua resposta. Eu já sei a resposta, Eivor. Eu vi nos meus sonhos... Sei exatamente. Parados, os dois. Estão ouvindo? Soldados, Idwin chegou. Como ousam poluírem minhas terras? Acalme-se, Idwin. Vamos conversar. Lady Idwin. Uma pedra foi removida dessa torre. Inscrita com runas. E a imagem de uma árvore. Conhece? Sim. Um desses enfeites hereges blasfemos. Por isso que vocês vieram? Viemos fazer uma troca. A pedra por uma garantia de paz. O quê? Demos nossa palavra a Ghidric. Pela pedra... Deixaremos suas terras e não voltaremos. Ah, para isso, precisa me trazer a cabeça de Ghidric. A pedra está ao nosso alcance. Fizemos uma promessa, irmão. Irmão? Temos um acordo, então? Aceitamos. Feito? Não mesmo! Eivor! Idwin está fugindo. Tivemos nossa chance.
longe de mim! Vamos te cortar! Cabeça dura. Era a nossa chance de recuperar a pedra sem derramar sangue. Eu não vou trair Ghidric. Não cabe a você decidir isso. Minhas promessas são minhas e são inabaláveis. Sua lealdade maior é para com seu Yal, Sigurd Yal, seu irmão e mestre. Essa é a sua opinião, Basim. Para mim, haverá outras chances. Podemos manter nossa lealdade e procurar a pedra juntos. Idwin fugirá para o castelo dela. Se quiser sua pedra, é lá que ela estará. A tropa patética de Ghidric não vai ultrapassar a muralha. Podíamos ter pegado a pedra antes de fazer o cerco. Nosso plano era esse, Eivor. Não tínhamos a menor intenção de trair Ghidric. Você tinha um plano, mas preferiu me manter no escuro decifrando seus surtos de loucura. Você nem sempre é confiável. Se deixa consumir pelas paixões. Eu sei disso. Meu pai sabia disso. Até seu pai sabia. Fique aí, lamentando seu destino, irmão. Tenho uma promessa a cumprir e pretendo cumpri-la. Você se acha muito superior, Eivor. Mas não tem a sabedoria de Odin. Venha, Basim. Essa briga com seu irmão é fascinante. Sua relação sempre foi assim, inflamada? Andamos a vida inteira como um só. Como família, mesmo sangue. Eu sabia o que ele queria e vice-versa. Até hoje. O tempo nos torna imbecis. Você lutou bem hoje, Fulke. Lutaria ao meu lado agora? Para arrancar de Idwin o controle do condado, eu luto. Ghidric me pediu para debilitar sua rede de apoio. Você sabe de onde ela tira as rações e suprimentos? A leste de Oxford e sul de Lee Villa, há um lugar chamado Ethan Barn, onde mercadores inquietos vendem para os soldados. Me encontre lá
Irei em breve. Sigurd, irmão, você se perdeu em uma tormenta que você mesmo criou. As defesas de Idun estão fracas, mas posso fazer mais antes de encontrar Fulk.